aí? Beleza? Tudo bem? Mais uma gameplay aqui pro canal de Dado Games, o canal Lauro Wagner aí, trazendo aí Euro Truck Simulator na sua versão 1.33, é isso aí. Gente, mapa é A, atualizado, a minha, gente, é A normal, tá? Não é A, é A Bus e nem ainda é A Truck, tá? Por enquanto só o mapa é A Bus, é A normal, tá? Está rodando a versão 1.33 lançada ontem pelo Restanho, beleza? Restanho. Então, gente, mapa é A, estamos aí naquela série Trilogia Scania, lembra? Scania 113 Bicuda, a Scania 111 Jacaré e a Scania 111 360 Frontal. São três Scanias, nós lançamos aí a gameplay. Eu vou deixar no finalzinho pra quem não viu aí, pra quem quiser acessar aí, tá? Clicar no izinho aí, vai estar o izinho aí aparecendo aí pra vocês no finalzinho aí. E no finalzinho também eu vou estar indicando lá. É o vídeo para vocês, além do nosso novo canal aí, de jogos diversos aí também, gente, beleza? Vocês acessarem e curtirem lá, e se inscreverem também lá no outro canal, tranquilo? Então vamos lá, estamos aí com a primeira Scania da nossa série Trilogia, né? É, a primeira Scania aí, a 113H aí, a frontal não, a bicuda, né? Essa aqui é a bicuda. Então nós estamos aqui na cidade de Ipatinga, com carga de feltro aí, com destino a Valadares, beleza? Tranquilo? Então nós estamos aí com 30 toneladas aí de... nessa bitrem aí, né, gente? Tá telhado aí, vamos lá? Bora aqui. Bacana porque são três cenas diferentes, a gente, eu gosto muito dessas coisas, eu gosto muito, sai um pouquinho da versão europeia, eu coloco o nosso lado, porque eu gosto muito desse momento. E os scanners me chamaram muita atenção, principalmente a Jacaré, eu sou apaixonado pela Jacaré. Ela é velha, mas eu gosto. Essa scanner é velhinha, mas é tudo de bom.
vi que as três estão na mesma funcionária, mas eu ainda não vi o meu futuro. Por que não gravar uma trilogia aí, né? O cara pode montar uma frota só de Scania, né? Que legal. Eu vou apresentar minha trilogia Mercedes-Benz. Em breve, Mercedes também aí. Isso também é uma nota de boa, né? 400 cavalos. Será a Jacaré, né? A trilogia Scania, parte 2 será com a Jacaré, que é a segunda Scania. Então, são três Scanias, tá, gente? Então, a trilogia Scania são três Scanias. Estou querendo trazer ela todas dentro do mapa, vamos ver se vai dar certo. Aproveitar o embalo aqui, estou esquecendo aqui, vou convidar você que não é inscrito a se inscrever no nosso canal. Está pedindo para chegar lá o cliente, nossa senhora, tá bom, né? Quase. Então você que ainda não é inscrito, gente, inscreva-se no nosso canal aí, né? Não esquece de deixar aquele joinha aí, o like aí, não ajuda o canal não, compartilha essa ideia, clica no sininho aí para receber as notificações, se você inscrito e não clicou no sininho ainda, tá? Colabora com a gente, ajuda a gente a crescer, ajuda a fortalecer esse canal aí. Esse canal é pra vocês mesmo, trazer mods pra atender vocês. Inclusive criando mods também pra vocês, skins e afins, né? Então, gente, peço a ajuda de vocês aí. Convida os amigos aí a entrar no canal, a se inscrever. Quem sabe, né? 400 inscritos praticamente. Você vai ter um Natal e chegar uns amigos, né? Então vai ser uma pessoa, um grande presente de Natal, essas mil pessoas aí. Você vai ser muito bacana pro canal aí. Beleza? Gente, então, lembrando também que partiu do dia 10, a logotipo, a logomarca aí do canal já vai no ar. Já entrou de ritmo de fim de ano de Natal aí, né, gente? Então a logomarca do canal. O canal vai ter um chapéuzinho e o Papai Noel. Tá travado aqui agora, caiu o FPS demais da mão. Gente, o meu computador dá uma travada por uma questão, né? É um notebook, né? Que é um notebook muito bom. Só que como eu faço gravação nele também, tudo por ele, aí dessas travadas dos jogos aí, que tá fazendo praticamente muitas tarefas simuladas aí, né, gente? Simultâneas, né? Aí pesa um pouquinho, mas
tem certa hora que aumenta, perde um pouco mais o gráfico, aí trava mais um pouquinho aí. Fiz esses trabalhos, eu peço até desculpa. Tá? Chegando aí a Valadares, governador Valadares, Minas Gerais, a gente não conhece. Tá? Conhece Minas Gerais aí. Guadinga também, Minas Gerais, né? Parte leste de Minas. Saindo de Belo Horizonte, tá? Obrigado a você que me acompanha aí nessa série aí. Deixa eu lembrar que eu já abri, vou deixar no final aí pra vocês aí. Pra vocês acessarem o vídeo aí mostrando os três campeões e mais um pack de rodas, tá? Que foi lançado anteriormente aí, abrindo a série de trilogias, tá? Então, a série de trilogias que eu vou fazer três viagens, cada uma em Espanha, diferente. Essa aqui é a primeira em Espanha, essa aqui é a H. Agora a próxima Spanner vai ser Spanner Jacaré, C11S, tá? Então, gente, aí então, serão três viagens. Né? Então, a próxima viagem aí, né, eu vou tentar lançar os três vídeos juntos. Se eu puder, pelo menos um já vou postar agora. Mais tarde, eu vou postar o outro. Aí, vai ser tudo postado hoje. Beleza? Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Mais uma vez, eu convido a você se inscrever aqui, não é inscrito. Carga entregue. Então, a próxima viagem será na Scania 111 em Jacaré. Beleza? Tá combinado, gente? Até o próximo vídeo aí. Mais uma vez, se você não é inscrito, inscreva-se. Inscreva no nosso canal aí. Se você já inscreveu, gente, não esqueça de assistir os demais vídeos do canal aí. Tranquilo? Beleza? Gente, vou ficando por aqui. Até mais.
Eu fui, até a próxima gameplay aí com a Scania Jacaré, beleza? Fui!